Os salteadores retomaram a madeireira com seus melhores combatentes. Eita!
resort com os trailers foi retomado pelos salteadores. Mais etanol, mas também mais guardas e mais alarmes. As gêmeas retomaram o resort. Vai ter mais etanol lá, com certeza.
Os salteadores devem estar muito irritados com a gente no forte deles.